Olá, Enzos e Valentinas, como estamos? Pois bem, finalmente, depois de 15 meses de gravidez, nasceu o segundo bebê de nossa pobre menina rica cristal beiçudo Kylie Jenner. Estou tentando bater o meu próprio recorde de falar mais rápido possível o nome de Kylie. Se você quiser acompanhar esse recorde sendo quebrado e outros muitos tabus, eu já vou te convidar a se inscrever neste canal. Breno Moreiro, aqui falamos de tretas gringas. Eu sou o Breno Moreiro, o seu sommelier de tretas gringas de tudo bom, que sou arroba Breno Moreiro no Twitter, no Instagram e no TikTok. É importante você seguir as outras redes porque o tempo do YouTube é diferente. Aqui a gente traz análises profundas. Quando a gente quer saber assim, aconteceu na hora, pode ter certeza que teria uma live no YouTube. Não terá vídeo, porém, no Instagram, no Twitter e no TikTok, com certeza você vai ter este privilégio. Como eu já falei aqui anteriormente, o bebê da Kylie, gente, gravidez de girafa. Porque lá no chá de bebê, ela fez o chá de bebê da criança com decoração de girafa. Aí eu fui pesquisar, qual o tempo de gestação de uma girafa? O mesmo tempo que a Kylie demorou com esse bebê na barriga dela. Sem pressa, mamãe Kylie. Mas, gata. O pai de Kylie, Caitlyn Jenner, estou me referindo a pai porque é o jeito que ela se refere a Caitlyn. Ela já tinha vazado essa história de que tinha um netinho vindo por aí. Depois ela disfarçou, falou que na verdade era de outro filho dela, mas enfim, a gente sabe que foi verdade. E aí no domingo, dias depois da Kylie ter tido o bebê, ela foi e postou uma foto. Eu já contei o motivo dela ter postado essa foto exatamente no domingo. Vou deixar aqui pra você assistir porque foi pra abafar a treta de Kanye e Kika Darsha. Mas vamos celebrar, né? Muito obrigado, Kylie! O neném da Kylie nasceu no dia 2/2/2022. Kylie já estava usando um pingentinho com vários dois no vídeo dela da Vogue, que eu reagi aqui. Mas também a Kylie certa vez contou para a Kourtney, o cristal sem glúten, que ela é muito apegada ao número 22. Nada mais justo do que ter um bebê 2222. Dois, caralho! Como data de nascimento, não é mesmo? E aí, na live, foi um surto, né? Mas eu queria analisar junto com você a foto que é Stormy Baby, segurando a mão do irmãozinho. Lembrando que o anúncio de nascimento da Stormy foi a Kylie segurando a mãozinha da Stormy. E a Kylie marcou o Travis. Gente, esse neném nasceu um dia depois da irmã mais velha dele. Mama Cris confirmou que é um menino mesmo. A gente já suspeitava, né, pelos corações azuis que todo mundo comentou lá. A Kylie, inclusive, já dei pistas sobre o bebê nos outros vídeos. Eu vou deixar tudo aqui pra você assistir. Que tem... Eu gerei muito conteúdo em cima dessa gravidez e vou continuar gerando. Por quê? Você imagina agora que as cestas vão ter dois cabeções. Kylie, muito obrigado por garantir o meu emprego. É a patroa, literalmente. Esse vídeo não é necessariamente pra gente falar da gravidez em si, porque até porque já acabou, o neném já nasceu, o menino já foi parido. Mas muito se discute qual vai ser o nome dessa criança. Teorias, conspiração, inclusive minhas próprias teorias, vou dividir aqui com você. A primeira delas é, será que o nome do bebê vai estar relacionado com a natureza? A gente sabe que Storm é uma variação de Storm, que significa tempestade. E esse bebê veio depois da tempestade, depois da Storm. Então será que ele se chamaria, por exemplo, Rainbow? Lá na live, teve gente que soltou assim, ai, vai ser Rainbow com Y, porque a Kylie colocou Stormy. Primeiro, é barango. Muito barango. Rainbow com Y? Não. A Kylie é baranga às vezes, mas eu acho que esse crime ela não cometeria. Mas muito se discutiu sobre isso, porque a Kylie postou uns stories que tem várias flores que ela recebeu pelo nascimento da criança e comentou assim, The Rainbow, porque apareceu um arco-íris em um dos vasos. E aí tava tocando uma música da Adele. Mas assim, se a gente for pensar seguindo a linha ali de nomes que a Kylie escolheria pra criança, faz sentido, né? O que vem depois da tempestade, o arco-íris, o Rainbow.
Mas eu também acho que seria ruim pra criança, né? Ela já começar a sombra da irmã. Ai, meu nome só foi escolhido assim porque minha irmã chama Tempestade e eu sou o Arco-Íris. Rainbow Jenner Webster? Não. Assim, não é a primeira vez que a gente já discute sobre esses nomes da natureza. Lá no vídeo de chá de bebê, nas lives de anúncio da gravidez, a gente pensou, ai, será que ele vai chamar Sunny com I no final de ensolarado? Ou Ice de geladinho? Cloudy, porque a Storm é a tempestade, ele seria a nuvem? Thundery. Thundery. Nossa, Thundery é chique. Mas, gente, eu acho que o nome da Storm é muito único. Se a Kylie repetir, vai ficar muito papagaiado. Você não acha, não? Eu conheço meu cristal beiçudo. Eu conheço que, assim, o pensamento dela é uma coisa que passa pela massa encefálica. Conversa aqui com o hialurônico nos beiços dela. E ela faz um... E volta. A sinapse acontece aqui, ó. Sim, esse é um canal de biologia também. Olha que sorte se você se inscrever ou se já tiver a sua inscrição. Nossa, o conteúdo aqui é tão completo, é o Telecurso Morrer. Eu queria saber o que, que você acha dessa teoria sobre os nomes relacionados à natureza. Comenta aí, por favor, que eu vou ler tudo pra gente discutir o que, que a gente gosta de conversar. Eu não gosto de sentar na frente da câmera e achar que eu não tô falando pra ninguém. Eu estou falando com você, tá? Eu estou falando com você! Com muito carinho também, tudo bem. Agora, uma segunda teoria que me deixou bastante intrigado foi do portal Trilly. Beijo, portal. Beijo porque lembraram de mim. Sabe da minha existência. Fico muito feliz. É uma thread no Twitter. E aí começa assim. Courtney e Chloe apareceram nos stories em uma espécie de almoço ou café repleto de lavandas, ametistas e demais decorações que predominam a cor... Roxa. Sabemos que o cristal favorito da Kylie é a ametista, mas afinal, qual é a teoria? Venha ler sobre. Vou ler sim. Os stories mostram mesa com flores, cristais, talheres e demais decorações. Algo notável é o nome das meninas escrito em placas. Coincidência? No chá de bebê do segundo filho de Kylie Jenner, também foram utilizadas plaquinhas para identificar os convidados. Ai, muito fofas as plaquinhas de dadinho de madeira. Observação, é possível ver o nome da Storm em uma das plaquinhas, ao fundo dos stories de Khloe Kardashian. Então temos sim a presença da Storm e da Kylie no café. Mais um ponto. Hehe, realmente. Nossa, que lindas as flores. Acho que é tulipa isso aqui. Ai, é o nome da Stormy. Agora, parando para analisar, qual a semelhança entre a decoração com Kylie? Qual é? Ambas beiçudas? Não, não, não. Começando por essa paleta de sombras da Kylie em 2018, onde uma das cores é nomeada como ametista, e também seu mais recente delineador em gel, com o mesmo nome e tom do cristal. Eu senti um flerte aqui com as coisas que eu falo aqui no canal. Cristal, ametista, enfim. Nosso roxo da paleta é lindo, né? Kylie usando um colar de ametista, junto com a Jordan Woods. Nossa, o vídeo da Justice for Jordan vem aí. Agora, pulando um pouquinho para março de 2020, quando Kylie presenteou Storm com uma árvore de ametista. Gente, isso foi hit. Minha mãe tinha várias dessa árvore. Eu não gosto. Acho papagaiado, no sentido de cafona. Nossa, Storm num lugar todo quebrado, chão. Nossa, coitada. Levando a menina pra uns... credo. Em 2016, Kylie gravou um vídeo com uma mesa repleta de cristais. E dentre elas, a ametista. Ela, Kylie, usava os cristais para restaurar sua aura e manter ela equilibrada e saudável, de acordo com a explicação da profissional. Aí vamos ver o vídeo. Selenite is literally crystallized divine light, so it holds one of the highest vibrations of a crystal. It's also great, like a wand like that, like when you get home for like a long day, can like rub off like your aura, just cleanse your Gente, away, quero. All that's not served. A carinha da Kylie. What would you say to like someone watching this video that has no idea why we're even talking about crystals? Crystals are literally gifts from the earth. They aren't just here on accident. They're tools to assist us along our journeys here. The human experience is a challenge and they help us in so many infinite ways. A ametista e a cor roxa são a combinação perfeita para aqueles que nascem em fevereiro. Storm é nascida de fevereiro, mas o bebê pode vir nesse mesmo mês também. Lembrando que isso foi antes da criança ter nascido. Aí vamos ver uma descrição aqui. Ametista, cor da pedra, roxo. Para os nascidos de fevereiro, a pedra escolhida é a ametista, de cor suave
suave e delicada é atribuída a sentimentos como paz e sinceridade, emoções que costumam reger o dia das agraciadas por este mês. Após isso, sabemos o quão a ametista é importante na vida de Kylie. Mas por que um café temático? Seria relacionado ao novo bebê? A DM tá aqui fanficando no nome Amethyst pro baby. Esse quebra-cabeça tá tão confuso. Emoji. Kylie, vem resolver? Eu vim. A Kylie não veio, mas eu vim. Se você já assistiu Steven Universe, já deve ter visto que tem lá as Crystal Gems. E elas todas têm nome de pedra. Amethyst. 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 Cadê a facilidade de falar esse nome? Storm é de boa, mas Amethyst. Amethyst. Até a ametista fica estranho. Mas assim, você imagina o encontro dos mundos. Mundo Breno Moreru, que sempre fala de cristais, e o bebê de Kylie tendo o nome de um cristal. Aqui eu rompi barreiras, tudo bem? Eu achei difícil falar esse nome, mas eu quero saber de você. Então comenta aí. Eu quero saber a sua opinião. Roda de conversa nesse canal. A teoria mais forte até o momento para mim, na minha opinião, tudo pão. Tô igual a Miss Brasil. A teoria mais forte pra mim até o momento é que esse bebê se chama Angel. E eu tenho uma teoria minha que eu vou compartilhar com você. Porque se o bebê se chamasse Angel, faria muito sentido no momento atual que Kylie está vivendo, que Kylie tem passado desde novembro. Sabe quando eu falei que ela tinha postado os stories lá com a música da Adele a fundo? Sabe qual que é o nome do filho da Adele? Angelo. Angelo é só uma variação para Angel. Eu acho que a música chama My Little Love. É isso mesmo, My Little Love. E a chegada de um bebê que se chama Angel serve como a redenção perfeita para os pais dele. Porque Travis teve lá a tragédia do Astroworld. E ele está levando processos de milhões. Eu acho que a última vez que eu vi estava 750 milhões em indenizações às vítimas e suas famílias. E Kylie também está muito afastada desde novembro. Porque foi um caso muito complicado de se analisar. O cara estava lá se apresentando. As pessoas estavam na bagunça de sempre, que são os shows dele. E tiveram vítimas fatais. Logo, quando você tem uma criança, que representa o quê? Pureza, inocência. E por que não? No contexto dele, essa criança traria a paz. Respira. 1, 2, 3. Vem sentindo aqui. De repente começou um ASMR neste canal. Tuc, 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 tuc. Paz. O Angel chegou na Terra. Esse nome, Angel, é quase sagrado, porque anjo, você pensa em cornetas, querubins, asinhas, aqueles anjinhos renascentistas, tudo rechonchudo. E a gente sabe que esse neném nasceu com o braço cheio das pelanqueias, todo rechonchudo, todo bonequinho da Michelin. E a Storm também é bem fofa, né? Ô, mulher que sabe fazer neném bonito. É a Kylie. Ai, que orgulho do meu cristal. Além disso, a Kylie tem usado o coração branco, o emoji, desde quando ela começou a se pronunciar sobre a gravidez dela. Já tem um tempinho antes também, mas com a gravidez ficou mais forte. Muito branco nas flores, no chá de bebê. O universo Kylie Jenner tá aí pra ser desvendado por mim e por você, que estamos reunidos aqui no canal Breno Moreiro, na instituição Breno Moreiro Channel. Além disso, na foto que ela anunciou o nascimento dessa criança, muitos comentários de pessoas próximas. E o que mais me chama a atenção é a presença do nome Angel ou emojis de anjinho. O comentário da Kris Jenner, Angel Pai. Aí, lá na live, o povo tava falando: ah, então chama Angel Pai? Angel Pai? Não. Deixa de ser doido. Deixa de ser transtornado. Pai, gente, é uma expressão em inglês. Muita gente fala, ah, such a cutie pie. É tipo assim, ai, que bolinho de fofura. Ai, que bolinho angelical. Entendeu? Não é que a criança vai chamar Angel Pai, não.
Não sabia. Tô tirando contexto aqui, tá? Kika Darsha comentou um emoji de anjo e o coração azul. O Kardashian Closet, que inclusive eu reagi a essa loja das Kardashian, que elas revendem as roupas dela, com meus amigos do Diva Depressão. Vou deixar aqui pra você assistir. Eles comentaram coração, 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 coração branco e a pomba da paz. Toda vez que eu falar paz, eu vou fazer isso. A Estés Cara Nicolau, a amiga fedena da Kylie, comentou Angel Baby. O Alfredo Flores, que tirou um monte de foto da Ariana Grande, comentou Angel Baby e emoji de olho de coração. O The Carter B comentou, ele é amigo da Kylie, tá? Beautiful Mama and Beautiful Baby, hashtag 2 e 3 emoji de anjo. O Makeup by Ariel, que é o amigo maquiador da Kylie, que tem um rabão desse tamanho, comentou Can't wait to meet the little angel. Gente, levando em consideração que as Kardashian gostam de nomes inusitados, vide Storm, Cristal da Tempestade, True, Verdade, Dream, A Sonho, Norte, Norte, Santo, Chicago, Salmo, Rain, o Chuva, Mason, o Pedreiro, Penélope, a Charmosa, Angel, inspirado pelos filhos da Kika com Kanye, não é muito absurdo de cogitar, não é mesmo? É o que eu acho. Agora, eu quero saber de você. Qual teoria você acredita? A que tá batendo mais forte pra mim é a do anjo. Qual a sua sugestão de nome e tutupão para essa criança? Eu amaria que ele se chamasse Sunny, com I. Mas quero saber de você também. E olha, eu quero te agradecer pela sua companhia. Me segue lá em todas as redes, @ Breno Moreiro em todas. E estou te esperando no próximo vídeo, neném. Até mais!